Videozinho rápido para vocês aí, galera. Muita gente pergunta para que serve essa travinha aqui, ó. Isso aqui é uma travinha anti-atrito. Quando o carro tá andando, o que acontece? Essa travinha fica dando barulho na partida de freio. Aí uma dica para vocês rápido aí, ó. Tá vendo aqui, ó, com a chave de fenda, ó, travou, acabou o barulho. Talvez tenha mecânico aí que não sabe, ó. Mas aí, ó, uma dicasinha rápida pra vocês aí, ó. Travou aí, ó, acabou o barulho. Beleza, galera? Valeu aí, ó.